Fala aí, tudo tranquilo? O vídeo de hoje é uma dica rápida, mas uma dica fantástica que vai ajudar você a utilizar melhor o destino definido da Uber para conseguir viagens melhores, para trabalhar em bairros melhores e, consequentemente, faturar mais com isso. Então, se você quer ganhar mais dinheiro na Uber, clica no gostei para dar uma força para o canal e assiste o vídeo de hoje até o final. Desde que a Uber mudou do aplicativo antigo para o aplicativo novo, quem sabia utilizar bem ou manipular bem o destino definido para conseguir melhor viagens, sofreu por conta do aumento da data do agendamento. Mas primeiro, você sabe como é que você utiliza o destino definido a seu favor? Como é que você utiliza ele para conseguir melhores viagens ou para trabalhar nas melhores regiões? Então eu vou ensinar rapidinho para você. Primeiro, vamos pegar aqui um destino definido qualquer. Digamos que eu quero trabalhar no centro de Florianópolis. Ok? A partir daí, o que que eu faço? Eu vou pegar e vou agendar o meu destino definido para daqui a algum tempinho. Ok? Agendar. Se vocês repararem, deixa eu diminuir um pouquinho aqui, ó. Se vocês repararem, eu estou com viagem agendada. Deixa eu até desligar isso aqui. Estou com viagem, eu fico com viagem agendada, mas não fica como se eu estivesse utilizando o destino definido. Eu estou dizendo o que para o aplicativo da Uber? Ó, eu quero ir para o centro de Florianópolis, mas eu quero ir para o centro daqui um tempinho, daqui uma meia hora, uma hora, daqui um tempinho, eu não quero ir exatamente agora. O que que o aplicativo da Uber entende? Ele entende que eu preciso ir para aquela região, para o centro, e aí, sabendo que eu preciso ir para o centro dali uma hora e meia, o que que o aplicativo faz? Ele não me tira de muito próximo do meu destino, ou ele até já vai me dando viagens em direção àquele destino. Então, se eu estou querendo ir para o centro, ele não vai me mandar para uma viagem para o lado totalmente oposto, ou para um outro lado que não tem nada a ver, para um outro caminho. Não, ele vai sempre me direcionar para o mais próximo possível da onde eu quero ir logo mais. E com isso eu não gasto a minha função de destino definido, ao mesmo tempo que eu estou dizendo para o aplicativo, eu quero ir para lá, eu quero trabalhar naquele entorno, naquela região. Eu costumo fazer muito isso para ficar trabalhando mais na região central aqui de Floripa, programa o destino definido para o centro, agendo para dali um tempinho, e aí com isso o aplicativo me deixa rodando apenas no centro da cidade, que é uma região que eu conheço bem, que é uma região que tende a ser um pouco melhor, com passageiros um pouco mais qualificados, com muito mais viagens com pagamento em cartão. Então eu acabo manipulando o aplicativo para trabalhar nas regiões que eu considero melhores. E eu consigo fazer isso indo para o continente, indo para o norte da ilha, indo para o sul. Eu consigo fazer o aplicativo me levar para onde eu quiser, sem ficar gastando destino definido. Só que, quando teve a mudança do aplicativo para o aplicativo novo, o tempo que antes eu conseguia fazer esse agendamento para meia hora, ele aumentou para uma hora, às vezes uma hora e pouco, ele aumentou um pouco mais. E aí com isso a Uber ela tem um pouco mais de liberdade de te mandar um pouquinho mais para longe de onde você quer ir. Então antes eu conseguia direcionar, ó, daqui meia hora eu quero estar indo para lá. Agora eu digo, ó, daqui uma hora eu quero estar indo para lá. Aí essa uma hora é um espaço muito maior que a Uber vai poder aproveitar para me mandar, às vezes, para um raio um pouco maior de atuação. E eu descobri um jeito de você diminuir esse agendamento de uma hora de novo para meia hora. Eu vou mostrar para vocês agora. Então a gente tinha agendado ainda há pouco, ó. A gente tinha agendado para o centro às 9h30, correto? Se eu vier aqui, ó, e alterar esse horário para 9 horas, eu der um ok e eu ficar online de novo, eu não estou usando o destino definido, vocês vejam, não está com aquela linhazinha do destino definido, e eu já estou dizendo para o aplicativo que eu quero ir para aquela região daqui a pouco. E aí ele sempre vai me direcionar, vai me manter no sentido daquele destino que eu quero ir. Então vejam, com essa sacadinha simples vocês conseguem, dentro das regras, isso não é fora da regra, utilizando as funções do aplicativo, vocês conseguem escolher, definir as regiões que querem atuar ou o sentido, a direção que vocês querem ir, vocês querem trabalhar. Ah, eu quero começar a trabalhar sentido norte da cidade. Então eu vou botar o destino norte da cidade, vou agendar para o norte da cidade e, sem gastar o meu destino definido, automaticamente o aplicativo, utilizando a inteligência dele, começa a te levar para o norte da cidade, para o sul da cidade, para um lado, para o outro. Você consegue utilizar isso para estar manipulando o aplicativo e trabalhar nas melhores regiões, naquela que você considera mais interessante, ou para conseguir viagens mais longas. Também a gente consegue fazer isso para conseguir viagens mais longas e
tudo, consequentemente, para você faturar mais trabalhando na Uber. Então, espero que essa dica tenha ajudado, espero que você consiga mais viagens. Eu vou desligar esse troço aqui para mim poder terminar o vídeo, senão daqui a pouco toca. Espero ter ajudado você. Deixa aqui nos comentários, já conhecia essa dica, já utilizou, funciona bem para você, funciona legal na sua cidade? Deixa aqui nos comentários, eu quero saber a sua opinião, ok? Um grande abraço, um bom trabalho, uma boa viagem e até o próximo vídeo, hein?